começando mais um dia, 20º dia da expedição, tô certo? Sim, tá certo. 20º dia da expedição. Estamos saindo aqui do Austral Express em Comodoro Rivadavia. Visual bacana, a gente começa a ver o Oceano Atlântico ali, o Mar Azul. E do outro lado, turma, uma montanha ali, tá escavada, parece uma pirâmide, sei lá, eu acho que é minério ou pedra que eles tiram dali. Bem diferente. Pra você que tá chegando agora, meu nome é Gerson. Eu sou o Gustavo. E esse aqui é o... Pedro. E a... Aline. Tá arrumando a bagunça aqui do carro, turma. A gente tá arrumando a bagagem do carro, porque hoje é o 20º dia da expedição. A gente sai de Comodoro Rivadavia em direção a... Puerto Pirâmides. Puerto Pirâmides, que fica na Península Valdez, turma. Península Valdez, dizem que é um lugar fantástico, onde a gente visitou as loverias. E na Península Valdez a gente vai visitar os pinguins, tem as pinguineiras lá. A gente vai fazer esse recorrido, vai fazer esse passeio hoje. 500 quilômetros aí que a gente tem pela frente. Descobrimos que tem o consulado do Brasil a 2 minutos aqui do hotel, e a gente vai tentar resolver aquela parada que vocês sabem o que aconteceu. Se você não sabe, volta atrás, assiste os vídeos anteriores para entender o que está acontecendo. Por que que a gente não entrou no Ushuaia? Por que que eles querem ir no consulado? Qual foi o BO? Eita. Volta lá pra ver. A gente vai tentar resolver esse BO. Se der certo, a gente volta e avisa pra hoje, você. Hoje o dia promete. Vamos ver. Fiquem aí, vamos ver o que vai acontecer. Outra coisa, galera. Daqui pra frente, eu só tenho uma diária lá em Puerto Pirâmides reservada. Depois não reservei mais nada. A regra é não ter regra. O plano é não ter planos. Vamos ver se a gente pode ficar mais tempo lá na Península Valdez. Vamos subir com calma, talvez a gente tenha que ir para Buenos Aires se a gente não resolver os problemas. Os assuntos aqui. Segue aí, vamos acompanhar essa aventura. Um abraço para vocês, bom dia! Vamos lá! Então, galera, estamos voltando pro carro, por quê? A gente foi até o local do consulado, tinha um prédio, um edifício, tinha até uma plaquinha lá falando o consulado honorário. República Federativa do Brasil, República, né? República Federativa do Brasil. Porém, a gente conversou com algumas pessoas que trabalhavam lá e eles disseram, né, que houve sim um consulado lá, porém não existe mais. Então, nossa tentativa aqui não deu certo, agora a gente tem mais 2 chances. Que isso? Galera, isso aqui a gente via da... Do hotel. O que será isso? Ah, eu acho que eles escavaram dessa forma para não desabar, mano. É, foi uma contenção de... Isso, ó, fizeram o sistema de drenagem para escorrer a água, para ela não... Olha que lindo, Oceano Atlântico. E aí, o que que acontece? A gente não filmou, mas é uma ruta colada no mar, assim, turma. A gente rodou, sei lá, uns 200 quilômetros, assim. É lindo demais. Lindíssimo, lindíssimo. E com o sol se pondo, a coisa mais linda, assim. Mais linda mesmo. Essa cidade, Comodoro Rivadavia, é linda demais. Diz que tem 100 mil habitantes, mas eu acho que no mínimo 300, tá? 300 a 500 mil, tem muita gente aqui para ter 100 mil habitantes. É, vale lembrar que o censo é... O censo é de 2001, né, que tá falando que tem 100 mil habitantes. Eu acho que deve ter de 300 a 500 mil habitantes. Tem que atualizar para ver, né? Seguimos adelante, turma. Vamos! Que a pinguineira ficava em Punta Tom e ela jogou para 60 quilômetros para o leste, sentido mar. Então a gente saiu da nossa rota para a Península Valdez
para não deixar de mostrar para vocês e, obviamente, para nós também vermos essa maravilha da natureza, que é uma colônia de pinguins, uma legítima pinguineira. Chegamos aqui, ó, tem um estacionamento exclusivo dos visitantes em Punta Toma. Vamos dar uma olhada ali, tem algumas informações. Província de Chubut. Tem uns banheiros ali, turma. Pessoal, um banheirinho antes, tá? Antes de visitar os pinguins. As tarifas aqui, vamos ver como é que tá as tarifas. Estrangeiros, ó, maiores, mais de 11 anos, 2.300 pesos, os menores, 1.100, e os argentinos, 900, 500, tá certo, né, os residentes também, beleza, então são 3 de 2.300 de euros. Vamos lá. Pessoal, dica importante para quem vem aqui em Punta Toma ver os pinguins: aqui só aceita efetivo, então quem quer ver os pinguins aí tem que estar ligado nessa dica aí, porque aqui eles sabem que só aceitam efetivo. E aqui também é legal para quem vem, tem um museu aqui no parque, vamos dizer assim. Galera, estamos chegando aqui na entrada, compramos o ingresso lá em cima. Vou fazer o pagamento dos... Sim. Partir de acá, 3 km de traída y vuelta. Importante respetar a los animales, no tocarlos, permanecer siempre dentro de los límites. Sí. Y a 2 metros de distancia de los pingüinos. ¿Bien hasta ahí? Sí. ¿Baños por acá? Sí. ¿Y comer o fumar solo acá? Sí. En el estacionamiento. Bueno. No en el sendero. Tranquilo. Bueno, a disfrutar. Muchas gracias. Muchas gracias. Pessoal, chegando aqui, eu vi uma patinha de pinguim. Algum pinguim pisou na tinta. Algum pinguim pisou na tinta, né, Pedro? É. Vamos aí. Então a gente tá na direção certa, né, filho? Outra coisa bacana, os pinguins vivem de 30 a 35 anos, a gente estava vendo lá. Eles percorrem aí nos primeiros 70 dias do filhote, eles percorrem até 10 km para buscar alimento e trazer, né? Depois dos 70 dias, percorrem aí até 100 km para buscar, são excelentes nadadores, para buscar alimento e trazer para os filhotes. Olha, já tem um aqui. Sim. Que bacana, galera. Ah, que fofinho. Ali, ó. Deve ter algum ovinho. E outra coisa também. Depois disso, eles fazem algumas viagens, né? É um ciclo a cada 6 meses que eles fazem, de até 600 quilômetros. Tem relatos que os pinguins que saem aqui dessas pinguineiras chegam aí ao sul do Brasil. E alguns anos aí históricos, teve pinguim que chegou em Maceió e pinguins que foram avistados no Ceará, tá? Então, assim, eles viajam bastante. A cada 6 meses eles fazem essas migrações, essas viagens migratórias. E depois de 6 meses eles retornam para vir reproduzir. Então, o ciclo é de a cada 6 meses. E geralmente eles voltam para cá, né? Aqui é o lugarzinho deles aí, onde eles se reproduzem. Final de
final do outono, ou início do outono, eles pegam e vão, sobem em sentido norte para fazer essas migrações. E no final do inverno eles retomam aqui as pinguineiras. Eu acho que eles buscam áreas mais quentes, depois voltam as pinguineiras para se reproduzir e fazer todo o ciclo deles. Tá, galera? Galera, aqui na Ruta 3 já começamos a avistar os dinossauros em tamanho real. Na cidade de Treleu. Ali tem um letreiro. Olha que da hora. A criançada, pena que o Pedrinho tá dormindo. A criançada se diverte. E tem essa atração na cidade, né? Seguimos. Somos de Brasil. Quantos são os veículos? Somos em 4, 2 adultos, 2 crianças, 2 niños. Bien, las crianças que edades tienen? Un 15 e outros 6. Muy bien. El ingreso por persona es de 2.800 pesos por cada uno. Menor de 6 años ganaría 1.400 pesos. Sí. Quanto que sai de todos nós aí? São... Em total, por os 4... O de 6 paga menos? O de 6 paga menos, 1.400 pesos. Sim. E 15 já vão lá como adulto. Tem dinheiro aí, né? Eu vou... Acho que tem na bolsa ali. Vai ter que sair, então? Você vai pegar em Porto Pirâmide? Sim. Seria de 9.800. Eu acho que eu vou ter minha bolsa na mochila. Dá pra estacionar ali? É, eu posso encostar aqui pra pegar ali e te trazer o dinheiro? Foi de eu encostar? Sim, sim. Aí, do lado do Ripio, sim? Sim, sim. Já vengo. Sim. Solamente um minuto. Aí, galera, acabamos de chegar aqui no centro de visitantes da Península Valdez. Vamos pegar um mapa. E vamos ver as orientações aqui, o que se pode visitar e tal. Vamos dar uma verificada aqui. Ó, galera, pegamos um mapinha aqui para fazer o recorrido de amanhã. E aqui é de uma orca? Qual que é? Ah, da baleia franca, olha só. Olha só, Pedro. Ela tem um braço, tipo a nadadeira, né? Parece um braço. Que legal, cara. Grande, ó o Pedro do tamanho, ó. Do lado aqui pra gente. Hein, Pedro? Pedro é um girino. Caraca, meu. Muito legal. Calma, galera. Chegamos aqui, ó. Península Valdez. Essa aqui é uma base, acho, pra se proteger do vento. Essa aí é pra avistar pássaros. Dá pra ver Floripa daí? E galera, tem um horário de visitação que é das 8 da manhã às 20 horas. E amanhã a gente vai fazer
tentar elaborar um roteiro aí pra gente visitar. A expectativa é de avistar as orcas. Eles nos falaram aqui a bolsa de informações aqui do centro, de informações, né? Falou que a última vez foi há 2 dias atrás que avistaram as orcas, né? Vamos ver, será que a gente vai conseguir avistar as orcas amanhã? Tomara. Torça aí pela gente, turma.